bem-vindos a mais um vídeo, galera, seu Hard Game Brasil. Galera, é o seguinte, mais um vídeo aqui do canal. E bom, galera, estamos com Donkey Kong Country 2. Vamos que vamos. Nosso segundo episódio da série de Donkey Kong. Paramos exatamente aqui, no primeiro episódio. Vamos continuar daqui. Essa fase é meio complicada, hein? Esses barris com o tempo, você tem o tempo pra atirar, senão ele atira sozinho. Quando acabar, aí você provavelmente vai cair na água, algum lugar assim. Acho que tem que passar correndo, sem tá pegando a letra O. Chega uma hora que acho que ele para, né? Opa! Tá com uma abelha, vai. Nossa, achei que tinha errado. Deixa eu mudar aqui. Conseguimos cair aqui. Vem pra cá. Pula pra cá, pula pra cá, pula pra cá. Tá. Não. Ah. Aí trollou. Tá, conseguimos aqui novamente. Mudar aqui que fica mais fácil. Bom, passou a letra G, infelizmente, né? Tentar pegar o bônus. Vamos lá, temos um bônus agora. Conseguimos o bônus, bem tranquilo. Temos 13 moedas, acho que precisa de 15 moedas. Pro jacaré, né? Preciso me lembrar pra que serve a moeda DK, mas... ele diz que não seja agora, acho que mais pro final do game. Vamos lá. Essa fase aqui vai ser complicada, hein? Fase do peixe que ilumina quando vira, ó. Ai. Tá, eu não peguei a letra K, né? Que eu não sei onde tá. Peraí que aqui vai complicar um pouco. Tá, o peixe explode agora. O que tem aqui? Não sei, eu acho que tem que subir. Deixa eu ver. Não, tem que descer mesmo. Tá, tem que ir pra cá, pra esquerda. Conseguimos achar o meio da fase, agora fica mais tranquilo um pouco. Vamos lá. Essas estrelas aí. Vamos
até o peixe vai explodir. Nossa, é espinho, é peixe. Tudo. Subir? Não, não dá pra subir. E agora? Nossa, é muito... Que reto. Não! Ah, não. Provavelmente estava no fim do game. E agora? Nossa, quase o espinho me acertou. Tem que subir aqui. Vamos lá. Será que zerou a fase? Não. Ah, quase. Conseguimos passar aqui. Quase. Eu morri aqui no finalzinho, no porco espinho, ó. Quase. Faltou pouco, mano. Conseguimos passar. E vamos lá. Nossa, esse aqui é o da espada. A fase aqui é complicada, hein? Opa. Eu nem vou arriscar pegar essa letra, porque não tô precisando de vida agora. Pulei errado. Aí não, né? Agora complicou, hein? Espera. Tá ao meio da fase. É que o bom é que jogar com a Dixie aqui você consegue passar tudo mais fácil, né? Se eu não me engano, esses jacaré acaba o tempo. Ó, acaba o tempo, ó. Nossa, dá pra passar muitos lugares. Com o Diddy Kong aqui, acho que ia ser muito mais complicado essa parte. Nossa, quase, ó. Eu achei que ia vir a vida, mas não veio. Conseguimos passar mais uma fase aqui. Vamos lá. Tá. Ah, fase do navio. Um bônus aqui. Opa. É mais que um bônus. Tem até moedas. Tá, também é só coletar moeda. Ixi, aqui. Acho que dá pra subir assim. Não, já era. Já era, já era, já era. Vou tentar coletar esse bônus de novo, porque não vai dar tempo aqui, né? Quase ainda consegui. Devia ter dado um pulinho. Eu vou tentar de novo, hein? Música.
Agora vai, hein? Conseguimos. Falta uma moeda, se eu não me engano. Mas eu acho que naquele mundo vai depois que zero o game, talvez. Não faço ideia, mas vamos lá. Ah, é verdade, aqui, ó. Essa é a fase do navio. É a fase que joga com a cobra, né? E provavelmente tem uma fase lá pra frente que joga com o papagaio, se eu não me engano. Eu não sei se tem fase que joga só com o peixe, eu acho que não. Mas se eu não me engano, tem essa e tem uma que joga com o papagaio. Que a do papagaio eu acho que ainda é mais difícil que essa fase aqui. Mas eu não lembro dessa fase direito. Ai, pulei errado. Ainda bem, né? Bem que tinha ali. Ó, nesses lugares... Eu não sei se tem bônus ali embaixo, mas eu nem vou arriscar, né? Provavelmente tenha, né? Mas... também nessa fase aqui nem vou arriscar pegar as letras, porque a gente tem bastante vida, então não precisa, né? Agora vamos aqui, ó. Bem tranquilo, porque aqui começa a surgir os jacarés pulando. Tá. Encontramos o meio da fase. Daqui. Aqui, ó, tem que pular quando a abelha desceu. Desceu, pula. Aqui eu acho que dá pra pular daqui, ó. Agora. Agora tá chegando no final da fase. Começa a complicar mais, ó. Isso. Porque acho que tem que pular com o Y. É, aqui tem que pular segurando o Y, senão pula mais lento. Ó, vou fazer um teste aqui. Ó, vai até aquela corda, né? Ó, vai até a terceira corda. Dá um impulso quando pula apertando o Y. Que é o mesmo esquema, né? Praticamente desceu, pula, é sempre pelo time. Conseguimos a letra G. Ficou faltando duas letras. Aqui é complicado, hein? Porque eu acho que o pulo chega lá, mas não tanto. Nossa, quase. Tá, agora não pode vacilar aqui que tá no finalzinho do game, eu acho. Porque já achamos o meio da fase faz tempo. Tá, acabou aqui. Acabou a fase. Conseguimos a vida. Temos 34 vidas, bem tranquilo. Então vamos lá. Olha o jacaré lá. Nossa, será que... calma. Será que o jacaré tem todos os mundos? Porque no primeiro mundo lá não tem do barco. Será que cada mundo é diferente? Eu não lembro, porque se eu não me engano, eu não cheguei a passar essas fases. Ixi, essa fase aqui deve ser meio complicada, hein?
Ah, vai subir na água com aquele peixe ali, ó. Se errar o pulo, provavelmente esse peixe... Tá, é que é o seguinte, eu acho que deveria ter um bônus ali, alguma coisa do tipo. Tá, conseguimos o meio da fase. Opa. Olha lá. Errou o pulo, já era, mano. Bom, não vou pegar a letra N. Pula! Nossa, mano. Atrapalhou demais, velho. Atrapalhou demais. Tá, eu precisava... Ah, aqui tem... Nossa, quase consegui pegar. Isso daí é como se fosse aquela estrela do Super Mario, né? Tá, e o Diddy Kong tá ali perto, eu não sei aonde. Mas deixa eu ver um negócio. Tá, não vai dar certo. Tem que pular muito rápido e o peixe já tá ali. Vamos subir, vai. Deixa isso aí pra lá. Seria útil demais aqui, né? Mas... Ah, a abelha só tava ali pra atrapalhar, mano. Sim, ela não está ali para atrapalhar, porém, só para isso, tipo, foi e voltou. Nossa, a água sobe muito rápido. Vamos lá. Ah, sério, mano? Aí fica difícil, né? Toda hora perde uma parte ali, nada a ver, mano.
Meu Deus, qual que foi a dificuldade de pular na corda que eu não entendi, mano? Vamos lá. Não é possível, mano. Nossa, quase. A musiquinha desse jogo é muito da hora, mano. Tá, não vamos vacilar aqui, não. Tá, conseguimos pegar um bônus. Tá, e tem que eliminar os bichos nesse bônus. Ok, bem tranquilo, conseguimos 15 moedas, vamos lá. Agora sim, ó. Nossa, a moeda de Kyra, por isso que precisava. Agora passamos de fase, né? Não faz nem sentido. Mas eu vou ter que voltar. Vou lembrar que nessa parte do barco, porque vai... Nossa, essa fase aqui... Se eu não me engano, é numa fase dessa que tem. Que tem o papagaio, mano. Vocês têm que descer, eu acho que sim. Musiquinha. Esse jogo é muito bom, mano. Se pra cá. Bônus. Vamos lá.
Tá, tá por aqui. Já era, nem sei pra onde vai mais. Bugou. Já nem vai dar tempo também. Vamos lá. Eu acho que tem que seguir, né? Quando tem. Nossa. Tá, encontramos o meio da fase. E agora? Só subir. Olha o jacaré aqui, ó. Pra cá, ah, essa moeda de cá ali, ó. Acertei o pulo. Eu acho que aquele barril levaria até moeda de cá. Porém, infelizmente, eu não fui até lá. Mas ok, vamos lá. Vamos para o chefão. Nossa, é o jacaré. Eu não sei o que tem que fazer aqui. Tem que usar esses barril de dinamite. Que isso? Não faço ideia do que tem que fazer aqui, mano. Eu tenho que entender primeiro o que tem que fazer aqui. Eu acho que é quando ele joga isso. Pera. Agora. Tá. Tranquilo. Agora ele pula mais rápido, ó. Nossa, tinha que ficar longe dele. Tá, ele vai jogar o barril. Acho que é a última vez agora. Não.
era. Aí no final não pode ficar no canto da tela, mas entendi o que tem que fazer. Bem tranquilo, vamos lá. Tem que ficar um pouco distante. Vai, vai, que ele vai pular. Acertou, né, mano? Vacilou, já era. Derruba. Tem que ficar muito próximo, ó. Olha, me acertou ainda, mano. Que não pode deixar ele pular no chão ali. Não pode ficar no canto da tela, velho. Segunda vez que eu fico no canto da tela. Tá bem tranquilo, vamos lá. Quase. Que merda, hein? Nossa. Nossa, quase eu errei ali. Toma na cara. Agora acho que eu passo, hein? Ah, não, velho. O que que eu fiz, mano? Esqueci que ele dá esse pulinho, mano. Aí ele cai muito rápido, mano. Aí foi total vacilo, mano. Me acertou. Vamos lá.
agora ele começa a pular mais perto, né? Vamos lá. Pula pra cá, pula pra cá. Tá, agora se eu errar já era. Ele vai me acertar. Que ele vai cair próximo. Vai, Didico. Quase, mano. Agora vai ser tenso. Tem que pegar o barril e já pular longe. Ele já pula te derrubando. Então é isso. Conseguimos passar aqui. Pegamos a moeda. Acabou. Agora tem outro mundo, né? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera, sou o Rádio Game Brasil. Galera, é o seguinte, mais um vídeo aqui do canal. E bom, galera, estamos aqui com Donkey Kong Country 2. E bom, galera, eu vou juntar o mundo anterior com esse mundo aqui, Hornet Hole, porque senão o vídeo vai ficar muito curto de DK. Então pretendo que o vídeo fique uma hora, os episódios de DK 2, pra gente fazer 3 episódios, ok? Então vamos lá, é isso. Vamos iniciar aqui a gameplay neste mundo. Mundo das abelhas, talvez. Conseguimos aqui a moeda do bônus. Temos 17 moedas. É agora. Nossa, eu pensei que era um bônus aquilo. Vamos lá. Quando passa no mel aqui, o boneco trava, ó. Ele fica parado, ó. Então tem que... tem que ir pulando. Temos aqui uma moeda. Aqui. Nossa, quase que eu morri ali. A trilha sonora desse game é incrível. Diddy Kong. Tem um gancho aqui, ó.
Nossa, achamos aqui a aranha, ó. Vamos lá. Tá, conseguimos achar o meio da fase, agora tá bem tranquilo. Tem uma moeda ali, do que isso? Não, essa moeda não é importante. Alguma coisa pra cá. Caiu. Bora subir. Subir tudo de novo. Ok. Coletar aqui. Tá, conseguimos subir aqui também. Tira, até tirar e colocar para diagonal para baixo, ó, ou para cima, as teias também sobem, ó. Isso. Tem um bônus aqui, é isso? De cá, essa moeda é muito importante porque tá difícil coletar essas moedas. Agora coletamos as moedas, vamos subir novamente. Essas fases aqui são mais complicadas. Tá. Pode ser que tenha alguma coisa pra cá, ó. Tá indicando o caminho, ó. É um bônus. Temos um bônus. Vamos lá. Tem que coletar todos os itens. Bem tranquilo, conseguimos aqui. A moeda. É que agora eu não sei se tem dois mundos, porque tem dois jacaré daquele, né? Um em cada mundo, agora eu não faço ideia. Ah, não. Perdemos ali, né, a aranha, mas tudo bem, vamos lá. Opa. Pera aí, tem que ser quando a coisa descer aqui, pula pra cá, já era. A abelha ali atrapalha demais, mano. Tá, provavelmente estamos no final da fase. E é isso. Conseguimos. E agora, próxima fase. Vamos lá. Tá, tem que ir pra cá. Vixi, entrou em outro mundo, é isso? Vamos lá, né? Fase do carrinho, velho. Essa é a fase do carrinho. Nossa. Tá, e quem pula? Ah, é. Tem que abrir as portas ali, ó. Senão... Ué, apertei pra frente e não fui? Essa fase vai dar trabalho.
Vamos lá. Outros fogos. Tá, não precisava pular ali. Parecia um jacaré tacando barril. Se pula ali já era, ó. Aí ia fechar o portão. Tá, tinha um bônus ali, passamos pelo bônus. Conseguimos achar o meio da fase. Ó, pegou o barril errado, já era. Eu achei que já morria, mas tem uma chance ainda, né? Como é que eu vou pular aí agora? Ali eu não entendi como é que tem que pular não, hein? Barril, vou jogar outro, ok. Abre esse portão, vai ter um agora que não pode pular, né? Ué, deu um pulinho nada a ver. Estranho, mano. Vamos lá. Pula pra frente, pula aqui. Pega esse barril. Pula. Barril. Vou pular na hora certa ali. Agora pula. Mais um barril ele vai jogar. Ok, pula pra frente. É agora, né? Ok. Tá, já não deu certo ali. Eu acho que tem que deixar cair mais um pouco e pular, entendi. Vamos lá. Essas fases do carrinho é complicado. Pula aqui, pula. Isso aí, ó. Uma vida. E eu pulei errado, hein? Conseguimos passar a fase. Eu ia falar bem tranquilo, mas não foi bem tranquilo. Conseguimos passar aí e vamos lá. Vamos pra próxima fase, vamos ver o que que é. Pular aqui pra ver o que tem aqui. Ah, é a letra K, nada demais. Essa fase aqui, não sei se é essa, mas é aqui tem o papagaio que eu falei. Ali tem alguma coisa, né?
aqui, ó. Porque, se eu não me engano, essa fase não é tão difícil. Mas tem uma fase que tem que... Ah, eu acho que dá pra voltar. Eu vou voltar pra ver o que eu consigo aqui. Não dá pra voltar mais. Se eu não me engano, é nessa fase. Não nessa fase, mas vai ter uma fase que vai ter que apostar corrida. Vou tentar descer aqui. Complicou, hein? Tá. Foi sorte, né? Ter outro barril ali. Meu Deus, mano. Tá, a fase não é tão difícil, mas é um pouco complicado, sim. Mas eu acredito que a da corrida seria mais difícil, né? Não vou pegar a letra K ali, não. Bônus pra cá, né? Provavelmente ele deve passar em algum lugar aí. Não sei o que tem ali, mano, mas eu acho que não tem nada, na real. Coletar esses itens e vamos lá agora. Nossa, bom, eu não peguei a letra K, então não preciso. Será que vale a pena coletar isso? Achamos o meio da fase. E agora? Pensei que a abelha ia voltar, mano. Ah, não creio que eu fiz isso. Ok. Sorte, né? Que tinha outro barril ali. E agora? Ah. Eu me perdi ali, ó. Ainda bem que acabamos de achar um save.
geralmente quando tem um save já tem um barril próximo. Ah, sério? Demorou muito. De novo, é impressionante como que eu morri aqui de novo, velho. Não é possível. Vamos lá. Passa aqui, sobe aqui, passa esse. Aí vem pra cá. Vamos lá. Não creio, né, mano? Que dá uma travada ali na corda, né? Tá, sobe aqui. Pula. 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 Tem pressa. Ah, tá bom que não acertou ele. Como é que... Como é que pode, mano? Incrível isso. Tem uns lugarzinhos, mano, que lá tá... É que você já quer passar logo, aí acontece isso, né? Passar na calma, se passar na pressa... Vai errar, não tem jeito. Ela espera. Pula. Quase que erra ainda, não é possível. Outro papagaio. Ah, não. Tá. Deu sorte, vamos lá. Eu acho que deveria ter alguma coisa pra lá, porém... Como é que errou isso? Dar a volta agora. Nossa, da corrida vai ser tenso. Onde foi parar a letra? Ótimo, zerar essa fase logo, porque essa fase já complicou um pouco já. Porque você entendeu como que passa ali, aí você já quer passar rápido e aí não dá certo. Agora vamos para a próxima, nossa, outra fase do carrinho. Deixa eu só fazer um teste aqui. Eu vi que tem esse negócio. Ah, não. E pode ser que tenha alguma coisa, mas eu acho que não.
bônus. Conseguimos. E é isso, vamos lá. Tá. Outra fase do carrinho. E agora? Quer apostar a corrida com ele, é isso? Tem que acelerar, hein? Pior que você tem que ficar olhando o pulo e na frente já... Ai, pulei errado. Você tem que ficar olhando pra pular no jacaré e depois tem que pular o trilho do trem. É complicado. Tem um pulo errado. Tem que acertar ele logo, mano. Eu acho que se não acertar deve acontecer alguma coisa, né? Vamos lá. A parte aqui vai ser tensa, hein? Quase. Tá, o carrinho não vai mais devagar. Ele corre muito, não tem jeito. Já tem a letra G e ainda não achamos o meio da fase. Isso. Olá, mano. Fui tentar. Agora eu não sei se é interessante deixar esse cara aí na frente pra me saber onde ele vai pular, né? Eu vou testar, né? Porque essa fase aqui eu não lembro. Nem sei se eu zerei o game, na real. Porque de repente quando tem um ponto de exclamação para pular, ó. Entendi agora. Conseguimos!
era tão difícil assim não a fase, porém... Porém, é meio complicado até, né? Porque eu não sei o que vai acontecer ali na frente. Bora. Ah, volta tudo pra cá, ó. Vamos lá, então. Nossa, outra fase dessas fases complicadas, hein? Essa fase é que vai vir esses bichos voando aqui, ó. Nossa, que é isso? Que isso? Eu não lembrava que esse bicho fazia isso. Como é que eu vou derrubar ele? Eu vou tentar derrubar ele antes pra entender, senão eu vou morrer toda hora aqui. Ah, de novo, mano. É, não tem jeito. Acho que tem que pular ele e continuar, mano. Como é que não pula esse bicho, mano? Nossa, hoje a gameplay tá difícil, hein? Ah lá, tem que pular sim. Como é que não pula? Ok. No de baixo tem que jogar, senão... Ah, eu não vi ele vir, não. Conseguimos o bônus. Bônus não, meio da fase, né? Ah, tá. Não. Impressionante um negócio desse. Tá, tinha que descer, né? Essa parte de pular aqui vai ser complicada. Ah, não me interessa pegar essa moeda. Thank you.
pegar esse bônus. Vamos lá. Tá, vamos destruir. Ah, aqui não pode perder, eu acho. Conseguimos. E agora vamos tentar passar o final da fase aqui. Nossa, é muito bicho. Por causa da abelha que tem isso, né? É por causa desse bicho aí. Tá, eu acho que não poderia ter... Ah, tá. Calcular o tempo certo, né, pra poder fazer isso e pegar a moeda do DK, porém ele é complicado. Então ele tá em todos os mundos, ó. Será que são mundos diferentes ou será que é a mesma coisa? Vamos lá. Outra fase. É pra cá que eu não vi. Ah, não grudou ali, ó. Essa ideia. Será que tem que ir pra cá de novo? Deu! Essa fase vai ser complicada, hein? Vamos lá. Passar aqui direto. Mais que tinha duas abelhas que pula rápido, eu acho. Thank you.
é que pode, né, mano? É, tá. A parte aqui... Não era pra ter... voltado o botão, né, mano? Tinha que pular um pouco antes, acho que tem que pular pro lado, pular pra ficar bem próximo, aí questão de um segundo você consegue pular, vamos lá. Começando tudo de novo. Perdemos uma vida, né? Porque estamos perdendo bastante vida agora, hein? Isso. Tá, não vai grudar ali, né? Pra subir, né? Mas tá bom. É que é aquele negócio, né? O pulo já era. Vimos achar o meio da fase, agora um pouco mais de buenas, mais tranquilo aqui. E agora, um bônus talvez? Rambi. É o Rambi o nome dele, não é? Tá, então é a fase igual tem a da cobra, do papagaio, e agora tem a só com rinoceronte. Ok. Aí é que tá, né? Agora tem uma letra... Uma letra não, uma moeda... Mas... E ali eu acho que era só... ter usado o barril. Nossa, o cara atacou logo um... Uma bola de canhão, eu não vi. Esse daqui eu não sei se derrubaram. Não, esse aqui não. Eu tinha que correr, é isso? Complicado, hein? Tá, eu vou tentar coletar a moeda. Tá, não dá pra passar aqui. Não tem jeito. Tem alguma forma de coletar essa moeda aí.
conseguimos, né? Pensei, todos têm alguma habilidade. Olha, já achei que era o outro. Onde que era o outro mesmo? Em algum lugar aqui na esquerda. Olha ele aí, ó. Era esse aí mesmo. Acho que é aqui que tem que correr. Corre, Berg, meu Deus do céu. Desce. Conseguimos. Conseguimos mais uma moeda DK. E é isso, vamos lá. E agora vem o chefão da fase. Nossa, o chefe é com o papagaio, mano. Bem, o que eu tenho que fazer? Tem que acertar bem no espinho ali, ó. No ferrão, no caso, né? Nossa, vacilei já. Agora abelha. É, tinha que ter guardado uma vida ali pra... Nossa, perdemos bastante vida agora nessa gameplay, hein? Ok, vamos lá. Eu vacilei, hein? Já era. Agora deu ruim, né? Porque tá muito rápida a abelha. A abelha tá muito rápida. Tem que prestar muita atenção, mano. Porque ela faz uma movimentação diferente a cada dois danos que leva, ó. Levou um dano, aí vai ficar mais rápido um pouco, ó. Ó, agora vai juntar os espinhos, ó. E aí desce. Olha lá, só que desce muito rápido, mano. Em vez de ir pra cima, desceu, ó. Isso que eu não entendo. Vamos lá. Tem que ficar longe, mano. Não tem jeito. Thank you.
Ok. Desceu. Vai descer mais. Aí agora vai soltar os espinhos, né? Isso. A gente fica longe. Olha lá, não tem como ficar longe, mano. Aparece do nada, velho. Aí vai jogando ali no canto, fica complicado, hein? Gameplay já tá ficando complicado, vai chegando pro final do jogo, né? Vou ficar parado aqui embaixo, então. É que agora ainda tá lento, né? Agora vai subir. Entendi agora. Aí deu ruim. Me acertou, mano. Vou voltar aqui. Impressionante. Como é difícil esse chefão, hein? Esse chefão é o mais difícil que tem. Até agora, dos Donkey Kongs que eu joguei, eu acho que esse é o mais difícil. Eu joguei um e o dois, né? E até agora, esse é o chefão mais difícil. Lá. Ok, aí vai soltar o espinho. Sobe aqui. Pra cá. Tá, o problema é quando tiver muito mais rápido. Tá, vamos lá. Aí eu fui tentar subir muito, aí é o que acontece. Mas agora eu entendi um esquema aqui. Pra acertar isso aí agora vai ser difícil, hein? Será que mudou o jeito? Acaba mais, velho. Tô vendo, né? Porque de repente conseguimos, até que enfim. Eu achei que ia morrer mais uma vez pra poder conseguir passar essa fase. Foi difícil. O chefão ali já teve umas fases mais complicadas. Perdemos algumas vidas. Espero que não dê game over no final do game. Mas é isso. Vamos ver qual é o próximo mundo. Nossa, vai ser Ghostly Grove. Não faço ideia, mas Ghost é fantasma, mas não sei se tem alguma coisa a ver. Mas é isso. Bom, galera, é isso. Espero que tenham gostado aí do nosso segundo episódio de Donkey Kong. Então, eu vou juntar essa parte com a outra, né? E é isso. Então, depois,
eu vou tentar fazer o último vídeo de Donkey Kong pra ficar no final, né? Pra ser o final, pra ficar 3 vídeos da série de DK2 também. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Se puder, deixar aquele likezão pra fortalecer. Vou ficando por aqui. Obrigado pelo acesso. Tamo junto. Valeu. Falou.